grande lá. Sempre era cantar com essa música. Toda vez que eu chegar, eu tava grande lago. Parabéns, que Deus te abençoe. Muitos anos de vida. Parabéns. Fala aí, Mari. Eu tô aqui pra lembrar aqueles momentos, ó. Muito tempo atrás, nem 15 anos. Não, menos. Que a gente saía pra tomar sorvete, que era o programa de todo sábado que você vinha aqui. E até hoje a gente tá firme e forte aí tomando sorvete ali na Júnior. Eu quero te falar uma coisa. Eu te amo, querida prima. E eu vou falar mais uma coisa. Você é estrelinha que brilha, brilha, brilha. Eu quero te falar que... Valeu. Deus te abençoe, que você continue investindo nos seus talentos. E quando a gente olha pra você, a gente lembra da tia Silvia. Você é ela de novo inteligente, de novo talentosa, engraçada, pensada em quais, também fazia e comigo. Parabéns! Um, dois, três, e...